canal Literamate no ar, professor Evandro Feira e WA, e para vocês, novidade no canal. Vamos trabalhar hoje com questões para o concurso da Metrofor, metrô de Fortaleza. Galera, trabalhar com questões da última prova, ó, questão 21, questões de matemática básica. Você que tem se inscreveu, está estudando, está com dúvida, não sabe por onde começar, estou aqui para ajudar vocês, tirar dúvida. Vamos trabalhar assim, com questões, como eu falei, né, da última prova. Vamos tentar destrinchar, deixar o mais fácil possível. E não perca, essa semana vai ser a semana que a gente vai trabalhar muito forte para a prova do concurso da Metrofor. Já peço o seu likezinho, já peço, se inscreva, compartilhe com seus amigos e amigas, estudem junto no nosso canal Literamate, ok? Vamos nessa, vamos arrochar aqui, como fala o cearense. Questão 21, que é a questão da primeira questão de matemática da última prova da Metrofor, que a banca foi, né, a UES, vai ser a UES de novo, a Universidade Estadual do Ceará. Considere as seguintes afirmações. Primeira afirmação: 1. O conjunto dos números naturais N contém o conjunto dos números inteiros Z. Vamos lá. Para a gente resolver, né, se isso aqui é falso ou verdadeiro, já que ele está querendo o quê? Analisar a 1, a 2, a 3, a 4, está correto o que se afirma aí. Então, aqui, uma questão de conjuntos. A segunda, o número racional é também o número real. A terceira, o número raiz de 2 é um número real, que é também um número racional. E a 4, existem números reais que não são números racionais. Para a gente começar a trabalhar isso, precisa entender o conceito básico, né, dos conjuntos, dos números naturais, dos números Z, né, que são os números inteiros, ou inteiros relativos, tá? Fala-se que também em números racionais, fala-se em números reais. Então precisamos entender primeiro. Vamos fazer um esqueminha aqui. Eu tenho aqui o conjunto dos números naturais, tá? Naturais, N. Os números naturais são aqueles que com os positivos e o zero. Começa do zero, aí vai 1, 2, 3, 4. Lembra daquela retinha numérica, né? Aquela retinha que você deve ter visto há pouco tempo, há muito tempo na escola, não tem problema. Onde eu tenho os números a partir do zero, tá? Para a direita, para o lado direito, eu tenho os números 1, 2, 3, ele vai embora, infinito, né? E para a esquerda, eu tenho menos 1, eu tenho menos 2, né? Eu tenho menos... Opa, a retinha ficou meio tortinha. Menos 3, e aí vai embora. Vamos lá. O que que são os números naturais? São os números a partir do zero. E vai embora. 0, 1, 2, 3, 4. E eles são sempre inteiros, ok? Só que são os positivos. Então, são os positivos a partir do zero. Então, aqui, ó, eu tenho os números naturais, ok? Então, a partir do zero, zero é natural? É. 1 é natural? É. 2, 3, 4, 10, 100, 1.000, 10.000. Então, eu tenho o conjunto dos números naturais. Evandro, você colocou aqui, na reta numérica, os números negativos. Mas eu coloquei para você lembrar da reta numérica. Mas esses aqui, negativos, não são naturais, beleza? Depois desse conjunto dos números naturais, nós temos o conjunto dos números Z, dos números inteiros ou inteiros relativos. Ah, Evandro, o que são os números inteiros? Ele tem, compreende os números naturais, tá? 0, 1, 2, 3, 4, positivos, né? E compreende também os números negativos, como o nome fala, conjunto dos números inteiros. Então, ser inteiro não pode ser quebrado, não pode ser decimal. Então, aqui, ó, todos esses aqui da reta numérica, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 100, 1.000, 10.000,
né? E para a esquerda, menos 1, menos 2, menos 3, menos 4, menos 5, menos 6, menos 10, menos 100, menos 1000, eles são números inteiros relativos. Então não pode ter número decimal. Evandro, se tiver aqui entre o 0 e o 1, o 0,5, ele não é inteiro, ele não é natural. Ai, Evandro, então eu entendi. Então os inteiros são os inteiros, claro. Os inteiros são os inteiros. Mas, Evandro, e se tiver uma fração aqui? Por exemplo, a fração... Vou botar outra cor aqui. O zero, entre o 0 e o 1, né? Se tiver aqui, por exemplo, o 0,5, que é o mesmo que 1 sobre 2, né? Meio. Ele é o quê? Natural? Não. Porque natural é 0, 1, 2, 3, 4, por aí vai. Ele é inteiro relativo? Não, porque o inteiro são os naturais e mais os inteiros negativos. Então esse aqui, esses decimais, ele fica onde? Ele fica no outro conjuntinho, aqui, ó, maior, chamado números racionais. Ah, Evandro, racionais é... E o que que são os racionais, Evandro? Só... É aquela banda de música? Não! Estamos falando de conjunto, gente. Não é a banda de música. Os racionais, ele vai compreender os números naturais, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15, 50. Os números inteiros relativos, né? Que são os naturais e mais os negativos inteiros. Menos 1, menos 2, menos 3, menos 4, menos 5, menos 6, menos 7, menos 50, menos 50 mil, menos 200 mil e vai embora, inteiros. E vai, vai entrar nessa brincadeira, ou vão entrar, irão entrar nessa brincadeira, os números com vírgula. Por exemplo, 0,1, entre o 0 e 1, eu tenho 0,1, 0,2, 0,3, 0,4, 0,5, número com vírgula. Entre 1 e o 2, eu tenho 1,1, 1,2, 1,3, 1,4, 1,5. São números quebrados, números decimais. Olha aqui, ó. Eu dei um exemplo aqui. Entre o 0 e o 1, a metade do 0 e 1, né? Você concorda comigo que é, a metade de 1 é meio? Ah, sim. Metade de 1 real é 50 centavos. Metade de 1 é 0,5. Beleza. Percebe que o 0,5 é o mesmo que 1 sobre 2. Por quê, Evandro? Porque olha só, eu posso pegar esse 0,5 e escrever ele assim, ó, repete ele todo, o 5, como depois da vírgula só tem uma casinha decimal, significa que esse número foi dividido por 10. E se foi dividido por 10, eu vou pegar ele, ó, inteiro, 5 dividido por 10. Evandro, o que, que quer dizer 5 décimos? É isso aqui, ó. Eu leio 0,5, 5 décimos ou meio. Por quê? Porque eu posso simplificar. Eu posso dividir o 5 por 5, que é o numerador, e o denominador 10 eu vou dividir por 5. E aí eu vou ter o que valor? 5 para dividir por 5 vai dar 1. E 10 para dividir por 5 dá 2. Aqui, ó, 1 sobre 2, que é o meio. Ah, eu não entendi. Então quer dizer que esse número aqui, 0,5, eu posso botar ele na forma de fração, sim. Ah, então por isso ele é racional. Então os racionais são o quê? São os números que eu posso colocar na forma de fração. Por exemplo, ó, 1 sobre 2, como nós vimos. Eu posso ter o 3 quartos. Evandro, então por que que o número 3, por exemplo, ele, você falou que é natural e também racional? Porque eu posso pôr o 3 na forma de fração. O 3 nada mais é do que o quê? Do que 3 sobre 1. Ah, tá em forma de fração. Então o número inteiro eu posso pôr na forma de fração. Esse número decimal eu posso pôr na forma de fração. Evandro, se tivesse uma raiz quadrada. Por exemplo, a raiz quadrada de 25. Ah, eu estudei que a raiz de 25 é igual a 5. Ah. Se a raiz de 25 é igual a 5, é o número natural. E 5 é 5 sobre 1. Forma de fração, a raiz de 25, ela é também racional. O número racional todos eu posso escrever na forma de fração. O número inteiro, uma raiz quadrada exata, uma potenciação, ok? Deu um exemplo de potenciação, então deu um exemplo de potenciação. Por exemplo aqui, ó, o 2 elevado a 2. 2 ao quadrado é 2 vezes 2.
2 vezes 2 é 4, e 4 é natural. Então, se natural, também é racional, também é inteiro. Ah, entendi. Beleza? Show de bola? Vamos continuar aqui. Isso aqui é para poder te entender e resolver a questão. Que você está estudando, então às vezes te marcar, ah, tá certo, tá errado. Aí você não entendeu, muitas vezes fica com dúvida, né? Então ele está fazendo essa teoria aqui para poder te resolver essa questão. Depois vai para as outras questões, beleza? Mas aí, Evandro, se existem os números racionais, é porque existem os números irracionais. Se existe o verdadeiro, porque tem o falso. Se existe a luz, porque tem a escuridão, né? Então, se existem os racionais, tem os irracionais. Então, ó, vamos lá. Vamos ver o que vem a ser, o que são os irracionais. Deixa eu apagar aqui, depois eu apago o restante, né? Os irracionais é justamente o contrário. Se os racionais eu posso colocar na forma de fração, um número inteiro, uma raiz quadrada exata, uma potenciação, como eu mostrei, 2 ao quadrado, os irracionais eu não consigo colocar na forma de fração. Evandro, me dá um exemplo. Valeu, dou um exemplo. Ó, os irracionais, por exemplo, imagina que uma dízima, 2,1134579, ponto, ponto, ponto. É um número que eu não tenho como colocar na forma de fração, porque ele vai se alternando. Na verdade, não tem período, tá? Então, ele vai trocando aqui, ó. Eu não sei qual é a lógica do próximo número. Então, esse número aqui, eu não sei o que vem depois, não vem depois, vem depois. Não tem condição de eu falar que fração é essa. Então, esse aqui é o número irracional. Ah, é o número que eu não posso colocar na forma de fração? É. Vamos lá, vamos dar um exemplo mais clássico. Você sabe, a gente viu que a raiz de 25 é 5. Tranquilo. Mas você sabe quanto é que vale a raiz de 2? É um número inexato, não tem raiz exata. Então, essa raiz de 2 é um número irracional. Ah, você vai procurar, vai ver lá o número lá, sei lá, 1, não sei o que é lá. É irracional. A raiz de 3 é irracional, raiz quadrada. Não tem um valor exato, não posso pôr na forma de fração. Ai, não estou entendendo. Quer ver outro exemplo? O pi. Por que o pi vale 3,141615? Vai embora. É um número inexato. A letra é grega pi. O pi que a gente trabalha normalmente na matemática, por isso que as questões falam. É, resolva, sei lá, encontrar a área do círculo, a circunferência, né, que é pi ao quadrado, 2pi. Aí, sabendo-se que pi vale 3,14, ou pi assumindo o valor 3,14, porque ele coloca ali para poder conseguir fazer a conta, calcular, com um número teoricamente exato, mas o número pi, na verdade, é irracional, porque não tem como pôr na forma de fração. Por isso se trabalha com 3,14, quando você trabalha com pi. Entendeu? Ah, entendi. Então aí, esses são os irracionais, tá? Os irracionais, eles são simbolizados pela letra I, beleza? E aí, nós temos os naturais, nós temos os inteiros, ou inteiros relativos, nós temos os racionais. Nós temos um conjuntão que ele vai abraçar todos esses conjuntos aqui. Eita, quando o conjunto parece um ovo, é um ovo de Páscoa. Passou a Páscoa e ficou amassado, tá? Mas que conjunto é esse, Evandro? Ó, é o seguinte. Esse número irracional aqui, ou os números racionais, ele vai ficar num conjuntinho aqui, ó. Conjuntinho aqui, tá? Que se eu não posso pôr na forma de fração, ele não é racional. Se ele não é um número exato, ele não é natural, ou ele não é inteiro, ele não é racional, mas ele está aqui, ele existe. Se ele existe, ele, então, Evandro, ele é um número, ele, ou eles, né, aqui, opa, de vermelho, Evandro, reais. Os reais simbolizados pela letra R. O conjunto dos números reais é o conjunto que compreende esses 4 conjuntos aqui. Então, aqui eu tenho os números reais. Ele compreende o conjunto dos naturais, o conjunto dos inteiros, dos racionais e dos irracionais. Ele vai estar fora, claro, porque ele não é, os naturais não são irracionais, os inteiros não são irracionais, os racionais não são irracionais, mas os irracionais, ele está dentro do conjunto dos reais. Então, o reais ficou
os reais desse universo aqui compreende os quatro conjuntos. Eu vou circular os irracionais aqui de vermelho para não fazer desfeita com eles e a gente enxergar aqui os quatro conjuntos, beleza? Então os exemplos dos irracionais, ó, são esses aqui, ó. Vou apagar aqui de 5 sobre 5 ali, que aí fica mais fácil de você identificar, né, exemplos de números, ó, irracionais. Beleza? Luizinho aqui. Vixe, meu irmão, foi tudo. Tá ao vivo. Mas daí você entendeu que são os irracionais. Beleza? Beleza? Vamos nessa. Bom, compreendido isso aqui, tá? E o mais importante que esse esquema aqui e o entendimento de quem é quem, vamos analisar a questão 21. Considere as seguintes informações. O conjunto dos números naturais N contém o conjunto dos números inteiros. Claro que não, ele não contém. Ele está contido nos inteiros. Então, os inteiros contêm naturais. Os naturais não contêm os inteiros. Por quê? Porque o número inteiro, menos 2, ele não está nos naturais. Então, é obviamente que essa questão, número 1, é uma afirmativa falsa. Beleza? Pelo nosso esquema. O item 2 aqui. Um número racional é também um número real. Falamos agora. Olha aqui, ó. Número racional, ó, é aquele que eu posso pôr na forma de fração. Raiz de 25, 3 quartos, meio, 3 sobre 1. Ele é o número real? Ele é, porque aqui eu tenho um conjunto dos números reais. Então, todo racional é real. Todo inteiro é real. Todo natural é real. E o racional também é real. Então, aqui, ó, eu tenho aqui a questão, o item 2. Verdadeiro. Por isso que eu fiz esse esqueminha aqui, para poder a gente não se perder. Próximo item. 3. O número raiz de 2 é o número real. Evandro, você deu um exemplo de raiz de 2 aqui, ó, de verdinho, ó. E realmente você falou que ele é que os irracionais, eles são reais. Ah, porque está aqui dentro do conjuntão dos reais. Concordo. Isso aqui, número raiz de 2, ele é um número real. Aí continua, que é também um número racional. Mas levando a raiz de 2 não é racional, eu sei que não é, filho. Aqui, ó, a raiz de 2 é irracional. Ele é real, é, mas é irracional. Então isso aqui deixou a questão errada. Então ele não é racional. Então isso aqui é uma falsidade. Não tem como isso aqui ser verdade. Tá? Então, isso aqui deixou a questão, o item errado. E o item 4 diz assim, existem números reais que não são números racionais. Existem números reais que não são números racionais. Evandro, números reais que não são números racionais, por exemplo, vamos lá. Vamos sublinhar esse não aqui. Existem números reais que não são números racionais. A gente sabe que todo número racional está no conjunto dos reais. Ah, beleza, bacana. Todos os racionais são reais. Mas ele está falando que existem números reais que não são racionais. Óbvio, os irracionais são reais. E se ele é racional, ele não é racional. Então, existem números reais que não são números racionais? Sim, os irracionais. Então, isso deixou a questão verdadeira. Então, analisando aqui, ó, nós temos verdadeira a 2, verdadeira, e temos verdadeira a 4. Pode marcar a letra D aí, que vai estar certinha. E para a gente não perder o nosso costume, se ficar com alguma dúvida como for resolvendo, por exemplo, a número 2 é verdade, né? Ou pelo menos a número 1 ela é falsa. Você olha aqui, olha, ela tem 1, risca porque é atraso de vida. A 2, ela tem a 1, mas a 1 é falsa. Você risca porque é atraso de vida. E aí você só vê com dúvida para analisar. Mas aí você olha, tem a letra C, ela também tem a 1 e a 1 é falsa. Então ele quer o quê? Correto afirmar. Então, ó, risca porque é atraso de vida. Olha o que sobrou aqui. Sobrou realmente a 2, que é verdade, e a 4, que é verdade, né?
Então, deixa eu só pegar a prova aqui para ver se tá, o gabarito está certo, tá? Se a letra C, ela está condizendo com as alternativas. A letra C, ó, realmente, ó, ele começa, a prova foi tão tranquila com a gente que ela coloca 1, 2, a B e a C como a 1 verdadeira. E se você detecta que essa 1 é falsa, você já arrisca as três atrasos de vida, ó, e já sabe que já deu, não tem erro. Dá o print aí e espera que dê mais coisa boa da prova da Metrofó. 3 segundos. E a mágica aconteceu. Eu falei 2, 3 segundos, eu tô aqui de volta. Então, não esquece que você chegou agora, né? Deixa o likezinho, se inscreva aqui, ó, estagiária. Põe aqui, ó. Como é que o pessoal faz para se inscrever, ó? Inscrever-se, vai no dedinho, ó. Tá ensinando aqui o dedinho, ó. Deixa o like e ativa as notificações, que vai vir muita coisa boa depois dessa. Como tem, né, que tem postado no nosso canal. Tá certo? Já, muito obrigado. Compartilha aí. Bota no chat o que você tá achando, no chat, né? E vamos para resolver outra questão da última prova da Metrofó. Metrofó, trabalhando. Questão 22 aqui da prova, diz assim: atente. Atente ao que se afirma a seguir e assinale com V o que for verdadeiro e com F o que for falso. Vamos lá. Aí temos aqui quatro informações, né? E ele quer que faça o quê? A sequência correta de cima para baixo é, então ele quer que te veja quem é falso, quem é verdadeiro, e marque aqui a alternativa correta. Vou analisar aí de uma por uma, né, gente? A primeira diz assim: o número zero é divisor do número 10. Gente, o zero, ele não é divisor de ninguém. O zero nunca pode ser divisor. Evandro, o que é divisor? Vamos lá. Eu sei que você parou um tempo para estudar, você acabou o ensino médio 10 anos, 3 anos, está com dificuldade de trabalho o dia todo, faz curso. Olha só. Analisando a primeira aqui, informação, né? O número zero é divisor do número 10. Isso é falso. Ponto. Vou botar aqui. Por quê? Falar que o número zero é divisor é o mesmo que botar ele aqui embaixo. Todo divisor está abaixo aqui de uma fração. E botar o 10, né? Você divisor do 10, então ele divide 10. 10 está acima. E o zero não divide ninguém. Isso aqui é uma inexistência. Não existe. Tá certo? Então eu vou falar, se faço assim, o zero é divisível do número 10. Beleza. O 10 é divisor do zero. Beleza, porque aí eu posso ter o quê? Eu posso ter qualquer número aqui embaixo que não seja zero, tá? Como divisor, e posso ter um zero aqui em cima. Se eu dividir zero por qualquer número, exceto ele, eu vou ter o um resultado de zero. Mas no caso aqui, ele fala o zero é divisor do 10. Então, é essa informação que ele está falando. Então, isso aqui é uma inexistência, tá? Isso aqui não existe. Se ele não existe, você vai fazer assim, ó. Você dá um X isso aqui, ó, risca. Tá? E se risca, esse aqui é falso. Deixa eu botar aqui, ó. Falso. Se a primeira é falsa, Ivan, eu já vou logo na prova, eu vou olhar as alternativas. Olha aqui, ó. Pode ser A, que a primeira é falsa, show, né? Aqui, ó, bacana. A B, a primeira é verdadeira. Então você risca porque é prazo de vida. A prazo de vida não queremos. A letra C, ó, começa com F, beleza, pode ser a letra C. Mas a D começa com V, verdadeiro, e aqui a primeira é F, então risca porque é atraso de vida. Já matamos duas letras aqui, só nessa brincadeira. Vamos analisar aqui a segunda. Todos os divisores positivos do número 16 são 1, 2, 4, 8 e 16. É uma questão de divisibilidade. Gente, divisibilidade. Ele está falando todos os divisores, ó, divisor de novo, ó. Divisibilidade. De positivo do número 16 são 1, 2, 4, 8, 16. Quer dizer que aqui, ó, divisores do 16. O primeiro divisor realmente é 1. Quer dizer, 16 pode dividir por 1, dá o próprio 16. Então 1 pode. Por 2, eu posso dividir 16 por 2? Posso, a metade é 8. Então o 2, ele serve, né? Eu posso dividir 16 por 4? Pode, porque 16 vai dividir por 4 dá 4, 4 vezes 4 é 16. Então, tá certo? Qual é o próximo divisor do 16? É o 8.
Porque 16 para dividir por 8 é a metade, vai dar 2, então serve o 8. E depois do 8, somente o próprio 16, ele por ele mesmo vai dar 1. Então aqui, ó, estão os divisores de 16, conforme a questão. Então podemos dizer que essa questão ela é verdadeira, tá? Então aqui fizemos os divisores de 16. Então os divisores é o quê? É aquele número que vai ficar embaixo, né? Como eu estava explicando ali em cima, né? Então vai ficar embaixo de 16. 16 fica em cima, ele é o divisível ou múltiplo, tá? E embaixo eu posso ter um, posso ter o 2, posso ter o 4 aqui embaixo, posso ter o 8 aqui embaixo, ou posso ter o 16 aqui embaixo, que eu vou ter, que eles vão ser divisores de uma boa, eles são divisores de uma boa, e isso deixa a questão ok. Então de cara aqui, ó, a segunda é V, então a letra A, a segunda é F. Então você vai fazer o quê? Risca, porque é atraso de vida. Então você sabe que é C. Mas você fala assim, Evandro, analisa outras duas ali, porque vai que elas caíssem invertido na prova, né? Aí eu, como é que eu ia saber? Vambora. Os números positivos menores do que 100, que são múltiplos, múltiplos do número 12, são 12, 24, 36, 48, 60, 72, 84, 96. Analisando, gente, múltiplo e divisíveis dá no mesmo, tá? Então ele quer o quê? Números positivos menores que 100. Quer dizer que esses que ele já colocou para nós aqui, se eu dividir cada um deles por 12, eu vou ter resto zero. Então é tranquilo, ó. Por exemplo, vamos começar do menor, tá? Eu posso dividir, múltiplo de 12, né? Então eu posso dividir 12 por 12? Posso. Vou encontrar 1. Percebam que o próximo que ele coloca é 24, que é o quê? É 12 vezes 2, 12 mais 12, né? E 24 para dividir por 12 dá 2, numa boa, de boa. Olha o próximo aqui, 24 mais 12, 36, ó. 36 para dividir por 12 dá 3, que é 12 mais 12 mais 12, 3 vezes, ou 12 vezes 3, também é múltiplo de 12. Aí ele vai, ó. Você bota mais 12 aqui, ó. 36 mais 12, vai dar 48. 48 mais 12, dá 60. Mais 12, 72. Mais 12, 34. Mais 12, 96. E parou, porque são menores do que 100. E isso aqui, de fato, é uma verdade. E se isso é uma verdade, você pode marcar QV, ó. E confirma que QV também. Beleza? É verdadeiro isso aqui. Outra questão de divisibilidade. Beleza? Só que é por 12. E aqui, a última aqui. Um número primo não tem divisor. Mas como é que pode isso? O que que deixa a questão aqui, o item errado, isso aqui, ó. O número primo tem divisor sim. Mas Evandro, eu aprendi na escola que o número primo só pode dividir por ele mesmo por 1. Claro, se ele pode dividir por ele por 1, tem divisor. Então, ó, ou divisores, né? Então isso aqui tá verdade, ó. Exemplo, dá um número primo aí. Vamos botar o 3 aqui. 3 é primo. Eu posso dividir o 3 por 3. Eu vou encontrar 1. E eu posso dividir o 3 por 1, que eu vou encontrar 3. Então eu tenho aqui, ó, dois divisores, que é como o meu primo deve ter, né? Só pode ser divisível por ele mesmo e divisível por 1. Então, ó, o número primo não tem divisores. Eu digo, é mentira, ele tem sim. Ele tem dois divisores, ele mesmo e 1. Então isso aqui é uma mentira, é falso. Se é falso, com certeza, você pode marcar aqui, ó, a letrinha C, conforme falamos, e pode bater palminha, aplaudir, você que está entendendo, tá certo? Tira o print aí, 3 segundinhos, volto já, hein? E a mágica aconteceu, 3 segundos aqui de volta, mais uma vez pedindo seu likezinho, se inscreva, compartilhe, dê uma forcinha pro trabalho do seu amigo aqui, do professor, nosso canal que tem tantas questões bacanas, que tá fazendo o possível que você te ajude, né? Para você passar no concurso da Metrofol e outro concurso também, né? Compartilhe com seus amigos, suas amigas. Isso ajuda muito o nosso canal, claro. Ajuda o nosso canal, que eu vou ajudar muito vocês também, beleza? Próxima questão aqui, ó. Prova da Metrofol. Ah, a última prova da Metrofol. A questão diz assim. O valor numérico da expressão algébrica, aí tem uma expressão algébrica aqui, ó. XY menos X ao quadrado, Y ao quadrado, mais X ao cubo, Y ao cubo, mais X, mais Y, para X, né? Para X, igual a 2, e Y, igual a menos 2.
Então, muita atenção aqui por causa dos sinais, tá certo? Ele dá um X aqui positivo e dá um X negativo. Então, essa questão é de quê, Evan? Na questão que tem uma expressão algébrica para a gente encontrar um valor numérico, beleza? O que eu falo dos sinais? Que ambos, né, valem 2, só que um é positivo e o outro é negativo. São simétricos, são opostos. Tá? E aqui nós temos uma expressão onde temos sinais negativos, mas positivos, tá certo? Agora, para você que tem dúvida, quando você vê XY, que letrinha é essa? Isso aqui significa, claro, letrinha é XY, né? Por que elas estão juntas? Elas estão porque elas estão multiplicando. Ó. Isso quer dizer X vezes Y, tá? Isso quer dizer menos X ao quadrado vezes Y ao quadrado. Aqui quer dizer mais X ao cubo vezes Y ao cubo. Aí está sozinho, mais X mais Y. Então, sempre que você tiver uma letrinha colada com a outra, ela está multiplicando. Uma está multiplicando a outra, beleza? Se tiver um númerozinho colado com o outro, eles estão multiplicando. Por exemplo, 2y é 2y. 4x é 4 vezes x. Então, estou explicando isso aí porque eu sei que tem gente que já está há muito tempo estudando alta dificuldade. Então, está pegando assim, bem tranquilo, para você diminuir o saldo. Tem muita gente que sabe também, mas aqui está falando para todo mundo, né? Que está estudando. Então, essas informações são importantes. Como é multiplicação, então, normalmente não se põe esse sinal de multiplicar. Mas você sabe que está coladinho e está multiplicando, beleza? Vamos nessa então. Então, ele quer que resolva essa expressão algébrica, né? Cada x estiver aqui, eu vou trocar por menos por 2. E cada y aqui eu vou substituir por menos 2, beleza? Vamos nessa então aqui. Eu tenho aqui, né, a expressão dada, x. X vale quanto? 2. Então, vou colocar aqui 2. Vou começar a resolver. 2 que multiplica y. Ah, 2 que multiplica y. O y vale quanto? Menos 2. Então, 2 que multiplica menos 2. Gente, se é negativo, põe dentro do parênteses. Porque está multiplicando, né? Então, põe para poder não se enrolar. Beleza? Menos da expressão. Esse menos da expressão. Tá, vou repetir aqui, ó. Menos. Aí eu tenho x ao quadrado. X vale quanto? Vale 2. Concorda? Vale 2. Né? Então, vai ficar 2 ao quadrado que multiplica o y ao quadrado. Quem é y? Menos 2. Evandro, você falou agora há pouco que tem que botar. Sim, porque ó, se eu botar menos 2 ao quadrado, fora do parênteses dá zebra. É dentro do parênteses. Evandro, por que que dá zebra? Se liga aqui, ó, uma explicação rápida, uma dica. Ó, menos 2 ao quadrado. Dá para ver direitinho? Dá para ver direitinho? E aqui eu tenho menos 2 ao quadrado. Aparentemente é a mesma coisa, tá? Só que acontece, aqui eu tenho o parênteses elevado ao quadrado, tá? Quando o expoente ele é ao quadrado ou ele é par, o resultado deve ser sempre positivo. Então aqui é o quê? É o 2 que multiplica ele mesmo duas vezes. 2 vezes 2, 2 ao quadrado, 4. Então é o 4 é positivo. Tá? Que é menos 2 vezes menos 2, vai dar mais 4. Agora aqui é uma expressão, eu vou repetir o menos e vou fazer 2 ao quadrado. 2 ao quadrado é quanto? 2 vezes 2, vai dar 4. Então aqui ficou menos 4 e aqui ficou 4. Então esse parênteses faz a diferença, tá certo? Tanto por bem como por mal. Se errar aqui, aí lascou, a marca errada. Então aqui, ó, por isso vou colocar ele no parênteses. Estamos aqui, parênteses, estamos aqui no ao quadrado, né? Aí vamos lá, mais x ao cubo. Quem é x, irmão? É 2. Então 2 ao cubo, que multiplica y ao cubo. Quem é y? É menos 2. Ah, já sei, tem que botar no parênteses. Sim, porque é negativo. Então, ó, menos 2 elevado ao cubo. Isso aí. Mais o x, mais quem? Mais 2. Mais o y. Quem é o y? É o menos 2. Então, ó, se tem mais a expressão, você vai botar menos 2 assim? Dá zebra, né? Dois sinais juntos se batem, se pegam, dá conflito. Então, ó, negativo, ponha no parênteses, beleza? Então aqui nós já substituímos todas as letras pelos valores numéricos que foram dados, beleza? Vamos agora destrinchar aqui. Que coisa vem primeiro, mano? Quem tá no parênteses? Vamos lá! Ó, tem aqui um 2 que multiplica o menos 2, né? Porque na verdade é o x vezes o y. Então eu tenho, quando eu tenho um positivo vezes negativo, eu vou encontrar um negativo. 2 vezes 2, ó, multiplicando, né?
4. Então vai ficar menos 4. Evandro, aqui eu tenho uma potência assim, ó. Olha aquele exemplo que eu dei ali, ó. Então, ó, menos 2 ao quadrado é 2 vezes 2, dá 4. Aí agora aqui eu tenho um parêntese. Olha aqui o exemplo que eu dei ali, ó. Esse, vai multiplicar, ó. O parêntese, menos 2 elevado ao quadrado, o número negativo no parêntese elevado ao expoente par, né? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 64, 82, vai ser sempre positivo. Então 2 ao quadrado vai ficar igual a 4. Então todo número que tiver elevado a um expoente par vai ser positivo. Ah, mas na negativa vai ser positivo, porque aqui fica o quê? Menos 2 vezes menos 2, menos vezes menos dá mais. Sempre quando tiver em par, um negativo, outro vezes negativo, positivo. Se ele tiver elevado a 6, menos 2 vezes menos 2, vai dar mais 4, vezes menos 2, aí vai dar mais 4, vezes 2, 8, vezes 2, 16, positivo. Vezes menos 2, é o quinto, né? Menos 32, mais vezes menos 2, que é o sexto. Mais 64, então tem que ser positivo. Então aqui vai ficar vezes 4. Agora aqui, ó, eu tenho uma potência. Eu posso resolver? Sim. 2 ao cubo é 2 vezes 2 vezes 2, ó, mais, ó, eu vou ter até de verde, ó, tá bem fluminense aqui, né? Mais 2 vezes 2 vezes 2, beleza? Bem explicadinho. E aqui eu tenho, está multiplicando pelo parêntese aqui. Ah, Evandro, você falou que elevado ao expoente par é positivo, então elevado ao expoente é negativo. Não, não é isso. Quando o expoente é ímpar, eu vou olhar para o sinal da base. Se a base for positiva, o resultado é positivo. Se a base é negativa, negativo. Mas não é porque o expoente é ímpar, é porque ele é ímpar e a base é negativa. Então o resultado é negativo. Se é negativo, eu vou pôr dentro do parênteses aqui, ó. Menos. Então 2 vezes 2 vezes 2, né? Que vai dar 8. Então vai ficar aqui menos 8. Ou posso destrinchar, se quiser, vai ficar menos 2 vezes menos 2 vezes menos 2. Vai perder tempo, então vou fazer logo negativo. 2 vezes 2, 4, menos 2, 8. 8 negativo. Melhor, né? Mais 2. Né, que é esse aqui. E aqui eu tenho, ó, um número positivo vezes negativo. Evandro, eu não estou vendo um positivo, não. Eu estou vendo mais, eu estou vendo um parênteses. É porque aqui é como se fosse um, ó. Como um vezes qualquer coisa é qualquer coisa, não precisa colocar um, tá? Então eu vou pegar o mais, vou multiplicar pelo menos. Aí vai dar menos, né? Vou de vermelho aqui de novo. E aí, ó, menos é só repetir 2, ou 1 vezes 2 dá 2. Simples, beleza? Ah, beleza, irmão. Então agora vamos destrinchar aqui abaixo. Primeiro quem? As multiplicações, já não tem que divisão. Toda expressão numérica. Eu resolvo primeiro quem? Multiplicações e divisões. Depois eu vou para a soma e subtração. Aqui eu tinha parênteses, tive que destrinchar. É, parênteses, tinha potenciação. Agora é multiplicação e divisão. Então aqui, irmão, vou fazer aqui primeiro. Eu tenho aqui, ó, menos 4. Repete ele, tira quietinho aqui, tá? Tira quietinho. Por quê, mano? Porque eu tenho aqui, ó, uma multiplicação, ó. Menos 4 vezes 4, né? A multiplicação, ela tem a prioridade. Primeiro multiplicação e divisão, depois soma e subtração. Então, menos vezes mais, menos 4 vezes... Vou ver de novo. Ele quer participar da brincadeira. Menos vezes mais, menos. 4 vezes 4, 16. Aí agora tem a brincadeira aqui, ó. Mais, olha aqui o trenzinho da alegria. Uma função de 2, ó. Tudo multiplicando, ó. 2 vezes 2, 4 vezes 2, 8. Então aqui, ó. Opa, não cai mais nessa. Mais 8. Aí aqui eu tenho multiplicando menos 8, né? Então eu vou botar aqui menos, vezes, né? Menos 8. Olha que interessante, galera. Eu posso repetir aqui ou eu posso diminuir o sofrimento. Porque eu tenho aqui mais 2, menos 2. Ele não está multiplicando ninguém, tá? Ele não está multiplicando ninguém dividindo. Então, eles são números simétricos. Concorda que 2 menos 2 dá 0? Sim. Beleza, é isso mesmo. Então, eu posso, ó, cortar, cancelar
todo número simétrico dá zero. Menos 2 mais 2, menos 5 mais 5, menos 1.000 mais 1.000 mais 1.000, menos 1.000, milhão menos 1 milhão. Tudo dá zero. Então eu alivio meu sofrimento, porque eu diminuo a quantidade de número na minha frente. Ainda lá na prova, né? Na prova tá vendo tanto número, tá cansado, e aí, quanto menos número, melhor. Evandro, tem aí negócio de multiplicação, tem que resolver agora, porque ela é a prioridade, ó. 8 tá multiplicando menos 8, beleza? Então eu vou repetir aqui. O menos 4, tá? Vou repetir menos 16. E vou multiplicar mais 8 vezes menos 8. Mais vezes menos, dá menos, né? Multiplicando aqui, ó. Isso fez isso. E 8 vezes 8 dá 64. Agora, galera, acabou de multiplicação. Acabou parênteses. Agora é só fazer continha aqui. 4, ó, tudo é negativo aqui, né? Tudo é negativo. Ou seja, tudo é dívida. Tudo é dívida. Você deve R$4 a um e deve 16 a outro. Ai, mano, então eu vou ficar devendo 20. Eu vou entregar então. Então, menos 20. Aí tu deve também, você deve também 64, então menos 64. A sua dívida vai aumentar, né? Então, ó, se é dívida, é negativo. Eu devo 20 a alguém, reais, devo 64 a alguém, eu vou somar minha dívida. Se é dívida, é negativo. 20 mais 64, 84, negativo. Essa é a resposta correta para a nossa questão aqui. E tem resposta? Tem gabarito? Tem. Letra B, ó. Pode marcar o B, que você vai passar na metrófono bonito. Vai passar lindamente, maravilhoso. Deixa o like, se inscreva. Não acabou, não. Vem mais coisa boa aí, ó. Bem explicadinho, tira o print, eu já volto em 3 segundos com aquela mágica e uma palminha pra você aí, ó. Uma palminha pra você. Manda aí já, palminha pro pessoal aí, tá? Fui. Volto já. A mágica aconteceu. 1 segundo, estamos de volta. Deixa o likezinho que é muito importante, se inscreva e vamos continuar estudando, ó. Outra questão, né, da última prova da Metrofor. Olha que bacana, só questões Metrofor, para te dar uma noção do que vai cair na prova e caiu na última, porque a banca é a mesma, é a US, tá? Então isso aqui vai ajudar, tá ajudando muita gente que está estudando, que tá pedindo dicas pra gente, né? O que pode cair, o que não pode. Então assim, estamos vendo, vendo questões variadas, diversificadas, no caso assuntos diversificados. Então estamos fazendo um lembrete, né? Fazendo uma anamnese daquilo que nós estudamos no ensino fundamental 2, né, nos anos finais, e daquilo também que nós estudamos no ensino médio. Vamos nessa então. O resultado da adição de 4 parcelas de números positivos é 1.349. E a soma de 2 destas parcelas é 647. Nesse caso, a soma das outras 2 parcelas é... E aí, você sabe quanto que dá? Não? Nem eu. Mas a gente vai saber agora, né? Então vamos lá. E aqui temos as opções de resposta, né? Lembrando sempre que a banca, a US, né, trabalha com 4 alternativas, A, B, C e D. Então você fica livre da opção, né, da alternativa E. Então você tem 25% de chance de acerto, porque são 4, né? Se tivesse mais uma aqui, a letra E, aí diminuiria para 20% de chance. Claro, você tem chance, também outros, todos os outros não têm chance. Então tem que ser o melhor, a melhor. Então vamos lá. O resultado da adição de 4 parcelas, adição, né, soma, de 4 parcelas de números positivos é 1.349. Então vamos imaginar, ele fala quais números são? Não. Você sabe? Não, nem eu. Então vamos falar aqui o número, ele é o x. Se são 4 parcelas somando, fala que x mais y, tá? Letra qualquer, porque eu não sei qual o número, quais são os números, mais k mais z é igual a o que ele informou aqui, 1.349. Então são 4 parcelas, uma mais outra mais outra mais outra. Ele fala que o resultado das 4 aqui, ó, 4 parcelas, ó,
números positivos, então não são negativos. Dá isso aqui. E a soma, sabe que soma é mais de duas, ó, duas destas parcelas é 647. Então aqui, ó, gente, vamos escolher, por exemplo, pode escolher x mais y, k mais z, quaisquer duas parcelas, tá? Então eu vou escolher aqui de propósito essas duas. Poderia, Evandro, ser essas duas? Poderia, tá? Porque ele fala que a soma de duas dessas parcelas. Então eu peguei dessas quatro, escolhi duas. Uma, que é o K, e o outro, que é o Z. Uma parcela, a terceira parcela, né? Primeira, segunda, terceira, quarta. A soma dessas duas parcelas é 647. Vou colocar aqui. 647. Eu não sei quanto que vale cada número, cada parcela, mas eu sei que somando dá 647. Nesse caso, a soma das outras duas são, ele quer saber, nesse caso, quanto é que vale a soma dessas aqui, ó. Podemos pensar numa equação, botar aqui um x. Mas tem gente que fala assim, poxa, mano, eu posso fazer diferente. Já que ele fala que a soma de duas dá 647 e somando as quatro dá 1349, por que não pegar esse 1349 e tirar, subtrair essas duas parcelas, as duas parcelas que dão 647? Vamos embora, vamos subtrair 647. Porque o resultado que der aqui é a soma das outras duas parcelas. Isso aqui, certo? Então vamos nessa. 9 menos 7, 2. 4 menos 4, 0. 13 menos 6, 7. Uau! Então sabemos que a soma dessas parcelinhas aqui vai ser igual a 702. Levanta, pode fazer a equação com o primeiro grau? Pode. É só você botar aqui, ó, no lugar do x mais y, você bota o x, ó. Tá? Ou uma valuta qualquer, A, B. Vamos botar aqui diferente. Quando ficar parecendo que eu estou falando que o valor da soma da X. Vamos botar X mais Y para chamar de A. Tá? Vou chamar de A aqui. Tá? Pronto. Mas, já sabemos que a soma de duas aqui dá 647. Então, 647 é igual a 1349. Isola o A. Isola o que eu não sei, né? A incógnita. A vai ser igual. Repete o segundo membro. 1349. E pega o primeiro membro, esse númerozinho aqui, que ele é positivo, e joga para o segundo membro. Ele vai falar negativo. Se vai negativo, vai ficar menos 647. Agora, ó, subtração. A gente já subtraiu aqui já. Ó. Então, ó, A vai ser igual aqui, ó, 702. Mesmo valor, mesma coisa, mesmo resultado. Letra C de correto, de certo, que você vai passar. Se aprovado, só isso, uma questão tranquila. Você pode fazer rápido, como eu falei. Entendeu aqui, subtrai. Pode fazer com uma equação de primeiro grau. E o negócio é acertar aí pra galera. Deixa o like, que eu já volto já. Mais uma vez, 3 segundos, 2 segundos, tira o print aí. Voltei para dar guarda-graça para a gente continuar resolvendo questões do concurso da Metrofor, para o concurso da Metrofor. Lembrando a você que a inscrição é até dia 19 de abril, gente. Até hoje, corra, se inscreva, pelo amor de Deus, tá? E para quem não está estudando, até a prova é 12 de junho. Se nada mudar, confirmado, prova 12 de junho de 2022, tá? Então, vamos estudar aqui no canal do Terabyte, que vai fazer uma bateria de questões. Mas estamos começando bem. Começamos com questões da última prova da Metrofor, tá bom? Então, ó, questão 25. Numa divisão, o dividendo é 1028, tá? 1028. O quociente é 5 e o resto é 3. Nesse caso, o divisor é... Deixa eu só acender um pouquinho esse dividendo, tá? Tá na prova isso, se você tiver para provar na mão. A mão... Você vai ver que é 1028. Ficou um pouquinho assim, pode ser a luz, tá bom?
Então agora a gente resolveu a situação aqui, para ficar bem visível, para que você veja, pense, olha para lá, vê se já responde, cara, qual a resposta. Sei que você já sabe aí, coloca a resposta aí disso. Sabe não? Sabe, né? Mas para quem não sabe, vamos lá. Como é que eu resolvo essa questão? É uma questão assim básica, né? Divisão. Ele fala o quê? É, numa divisão vai dar o dividendo, é 1028, certo? O quociente é 5. E o resto é 3. Nesse caso, ele pergunta quem é o divisor? Então ele está procurando o divisor. Como é que eu vou fazer aqui? Ó? Numa continha básica, tá? Eu vou fazer assim, ó. Por exemplo, vou dividir 20 por 4, né? Aí eu boto aqui 20 dividido por 4. Aí você responde, dá 5. É isso. 5 vezes 4, 20 para 20 nada. Pronto. Aí, o que acontece? Tem uma cachorra ali fora, na rua, pelo amor de Deus. A cachorra é uma sirene para latir, perturbada. Ignora o cachorro. Vou focar aqui no professor que ignora o cachorro, né? Então, olha só. Daqui, eu tenho esse 20, que é chamado de dividendo. Vou botar de preto para ficar melhor para você enxergar. Então, ó, o 20 aqui, ó, é o dividendo. Dividendo. Aqui você sabe que o zero é o resto, é o que sobra, não sobrou nada, tá? O 5 é o quociente. Quociente, tá certo? E esse 4 aqui, que está dividindo 20, é o divisor. É quem ele quer. Evandro, mas como é que eu vou acertar isso aqui? Ele está colocando 1028, 28 é grande pra caramba. Ele falou que o quociente aqui dá 5, né? Que o resto é 3. Olha só, fórmula mágica. A fórmula mágica aqui, ó, de botar o dividendo com D maiúsculo, certo? Dividendo é igual a divisor vezes quociente mais resto. É só isso. Fórmula mágica. Então tem FD aqui. É o dividendo. Botei a setinha quase para lá, botar para cá para ficar mais fácil. É o dividendo. Quem é que deu aqui? É quem ele quer, ó. É o divisor. O Q é quociente, né? E o R é o resto. Acabou. Matamos a questão com isso. Então, ó, temos aqui o dividendo é 1028. Ele já deu pra gente. Então, no lugar do dividendo, né? Coloca aí o 1028. Vai ser igual ao divisor, que é quem ele quer. Você sabe? Não? Nem eu. Então, ó. Mas vou saber agora. Divisor vezes. Quem é o quociente? Ele dá o quociente, dá até 5. Né? Então, coloca o 5 aqui no lugarzinho dele. Mas o resto, ele fala que é 3. Então, ó. Pronto. Destrinchamos. Isso aqui virou o quê, basicamente? Igual uma equação primeiro grau. É primeiro grau, né? Mas é a formulazinha mágica. Vou botar de ver aqui. É a fórmula mágica para eu saber, eu descobrir quem é o dividendo, ou quem é o divisor, ou quem é o quociente, ou o resto de uma questão como essa. Pronto. Agora é só fazer continha. Ó, repetiremos. 1028, né? 1028. Igual. Ó, aqui eu tenho. Lembra que a gente falou? Uma expressão, primeiro. Mas para a multiplicação, depois soma. D vezes 5 é o mesmo que 5 vezes D. Vai dar 5D, beleza? 5D mais 3. O que a gente vai fazer agora? Vai pegar esse 3 que está aqui no segundo membro. Levanta o que é segundo membro. Numa equação, nós temos uma igualdade, né? Tem que ter uma igualdade. Tudo que tem antes da igualdade é chamado primeiro membro. E depois da igualdade, segundo membro. Ah, isso é. Então, ó, o que tiver junto com D, né? Que for D, ou X, ou o que for, a gente vai colocar ali um membro, tanto faz no segundo do primeiro. E o que não tiver a letrinha, né, os números vão sozinhos, a gente vai jogar para um outro membro. Então é mais fácil o quê? Eu pegar o 3 que é positivo e vou mandar para cá negativo. Então mandar o 1028 para o outro lado, ele vai ficar negativo, eu vou ter que mandar o 50 negativo, aí eu vou ter que multiplicar por menos 1, aí vai dar zero. Então, ó, vamos lá. Vai ficar 1028, ó. Traz mais 3 para cá, que ele muda de membro, ele muda de sinal, operação inversa, menos 3, ó, igual a 5D. 1028 menos 3,
1025 igual a 5D. Evandro, 1025 é a mesma igual a 5D, é a mesma coisa que 5D igual a 1025. Mesma coisa, gente. É só para facilitar a vida da gente. Então, ó, se isso é igual àquilo, aquilo é igual a isso. Ó, tá? A gente vai fazer o que agora? Vamos isolar o D. D é igual. Repete o segundo membro, que é 1025. 1025. E quem está aqui multiplicando o D, a letrinha, ele está multiplicando, a operação inversa é a divisão. Muito bem. Então, se eu isolei o D, deixei sozinho, ele está multiplicando, ele vai para o segundo membro dividindo. Então, vai para cá, ó. Dividindo. Agora é só dividir 1025 por 5. Gente, 1025 por 5 é uma divisão por 5, gente. Tem que dar alguém que tem dado em 5. Já sabemos que é a letra B. Ah, professor, mas tem dúvida, não sei dividir. Vamos nessa então. Que meus alunos perguntam também muito isso aí. Minhas crianças do sexto ano, do sétimo ano, tá certo? No ano, às vezes, temos com dúvida. Então, tirar essa dúvida aí. Olha só. 1025 para dividir por 5. Vamos lá, fazer aqui em 5. 1025, aí você vai armar aqui, ó, sua continha, pode dividir por 5. Ó, 1 pode dividir por 5? Não, professor, porque é menor. E mais o 10 pode, então marca ele aqui. 10 pode dividir por 5, dá 2. Aí eu pego agora o quociente aqui, ó, no quociente 2 vezes 5, 10. Para chegar até 10, falta nada. Baixa quem? Baixa o 2, que é o próximo. Então vai ficar 2, pode dividir por 5, mas professor, não dá não. Se não dá, bota um zero no quociente e baixa o próximo número, né? Aí ficou quem aqui? 25. 25 para dividir por 5 é 5. Por quê? Porque 5 vezes 5 dá 25. 25 para 25 falta nada, resta o zero. Ei, deu certinho ali, resta o zero. Conta fechada, bonita. 1025 por 5 é igual a 205. Mas será que está certo, professor? Como é que eu vou saber que está certo? Só fazer a continha. Letra B, ó. Tem nem o que questionar mais. Opa, vou marcar aqui de preto. E ainda vou circular aqui ainda de verde, para não ter dúvida. Pronto. Quem é o divisor? É 205. Olha só, gente. Se eu divido 1025 por 5, né? E encontro 205. Então, se eu dividir o dividendo, né? 1025. Ah, isso aqui tá muito fraco. Ah, se eu dividir dividendo 1020. Vamos pegar o 1028, né? 1028 cadê o dividendo? 1028, né? Pronto. Que é o divisor? 205, certo? 205. Vamos esquecer o restante aqui. Vamos dividir aqui para a gente ver se está contando certo ou não. Vamos confirmar. 10 por 205 não dá. 102 por 205 também não dá. Ixi, agora tem que ser ele por todo mundo ali, né? Então, ó, vou pegar os dois primeiros dígitos, que é o 10. Vou imaginar que 10, o primeiro dígito aqui, ó, por 2. Vou imaginar que 10 por 2 dá 5. Às vezes não dá, né? Se não der, eu boto 4. Mas vou imaginar que dá 5. Se não for, apago, boto 4 ali. Vou diminuir. 5. 5 vezes 5 dá 25. 25 para chegar até 28, faltam 3. 28, né? Subiram 2. 5 vezes 0, 0. 0 mais 2, 2. 2 para 2, não falta nada. 5 vezes 2, 10. 10 para 10, não falta nada. Evandro, acabou a conta, mas não tem resto mais, meu amor. 1028 é o dividendo. O divisor encontrei 205. O quociente é 5. E o resto é 3. Matamos a conta. Aí, ó. Certíssima a conta. Só para comprovar que a fórmula aqui é infalível. Não tem como errar. Beleza? Tira o print que eu volto. Já tem mais questão da metrófora. Vamos lá. Deixa o like, se inscreva. Deixa o like, se inscreva. Eu tô voltando. Você tá assistindo, não se inscreveu não, hein? É você mesmo. Você não se inscreveu, hein? E nem deixou o likezinho. Ei, estagiária. Põe aqui como é que faz para se inscrever. Deixar o like. Tem gente que sabe, né? A gente quer se inscrever. Tudo bem.
Tem gente que não sabe, tá vindo pela primeira vez e tal, ó. Tá aqui, ó, já tá mostrando como é que faz. Se inscreve no canal, que ajuda. Deus manda bênção em dobro. Já volto já. Rápido como o metrô. Metrô, Metrofor. Gente, voltamos aí para a próxima questão. Concurso Metrofor. Entrei igual o metrô. Bem rápido aí, metrô de Fortaleza, né? Então, ó. Mais uma questãozinha da última prova da Metrofor para vocês. Bacana, questão linda, gente, ó. O valor da expressão raiz de 25 mais 50% de 96 mais um terço de 36 mais o dobro de 11. E aí alguém fala assim, bugou, uma pessoa fala assim, morri, já ouvi o pessoal falando. Por que que morreu? Porque uma expressão com raiz quadrada, com porcentagem que eu não sei, porcentagem de algum número grande que eu não sei, com fração de não sei o que, do. Galera, eu tô aqui para ajudar vocês. Vou ensinar como é tranquilo fazer essa questão. E vou falar mais. Uma questão fácil, tranquila. É aquela questão que eu tenho que acertar na prova, tá? Porque essa questão, muita gente está estudando e vai acertar. Você que está começando a estudar hoje, está estudando, uma questão para você arrebentar. Tem dúvida, a gente vai tirar a dúvida aqui, tá? Mas não podemos errar a questão desse, beleza? Porque ó, são princípios básicos, raiz quadrada, porcentagem, fração, dobro de um número. Porque vão ter ainda, vai trabalhar com questões, né, mais à frente, com regra de três, equação de primeiro grau, equação de segundo grau, vamos trabalhar com trigonometria básica. Vocês vão ver que a gente vai arrebentar aqui. Arrebentar para ajudar você, tá? Então não tenha medo. Vamos encarar de frente. Se você quer a vaga, você consegue, mas tem que se esforçar, tem que estudar, tá? Tem que estudar e não pode ter medo, tem que encarar. Sabe qual é a melhor forma? A melhor forma de eu perder o medo do escuro? Eu entrar no escuro para acender a luz. Porque enquanto eu tiver medo de ir no escuro e não for no escuro, eu sempre vou ter medo do escuro. Digo encarar ele e conseguir acender a luz, e lá no interruptor e a lâmpada acender, vou perder medo do escuro. É simples. Então, enquanto eu tiver medo da questão, da matemática, de, se eu não quiser resolver questões, eu não vou ver a luz acender na minha vida. Não vou ver clarear na minha vida. Então, assim, matemática a gente aprende resolvendo questões. Matemática, raciocínio lógico, resolvendo. É igual andar de bicicleta. A gente. Quem não sabe andar de bicicleta, monta na bicicleta e vai cair a primeira vez. Pode cair a segunda vez, a terceira, eu caí 3 vezes para aprender. Mas se eu não montasse numa bicicleta, eu não iria aprender a andar de bicicleta nunca. Então caí 3 vezes. Só me ralei um pouquinho, não doeu nada. E hoje valeu, eu falo que valeu a pena, porque pedalar faz bem à saúde, relaxa a mente e a gente anda bem mais rápido e nem tem engarrafamento. Não é isso? Então vamos nessa aí. Que a gente vai destrinchar essa questão aqui, que até o momento é misteriosa para você, mas não vai ser mais. Vamos lá. Primeira coisa aqui, é uma expressão, né? Eu vou resolver aqui primeiro. Vamos entender parte a parte aqui. É, eu tenho aqui primeiro uma raiz quadrada. O que é raiz quadrada, Evandro? A raiz quadrada, ela é uma raiz de índice 2. O que é o índice? É o número que fica aqui. Aqui tem um 2. Ninguém nunca te falou isso? Algumas pessoas já ouviram, outras não. Aqui, nesse espaçozinho aqui, ó, é chamado de índice. Aqui é o radical. E aqui é o radicando 25. Como a raiz é quadrada e o índice é 2, eu não preciso colocar o 2. Praticamente, vocês veem a raiz quadrada sem esse 2 aqui. O que significa isso? Um número que vezes ele mesmo, né? Ou seja, duas vezes, vezes ele mesmo, o mesmo número vezes ele mesmo, dá 25. Aí você fala, ah, isso se remolha assim, pronto. Você já destrinchou a raiz quadrada. Olha só. Aquela raiz quadrada, raiz quadrada, tá com dois aqui, tá? De 25. Você falou o quê? Que é 5 vezes 5, 25, ó. E 5 vezes 5, o contrário da raiz quadrada é o quê? É isso aqui, ó. Raiz quadrada, né? Tá aqui um 2 só para a gente visualizar.
de 5 elevado ao quadrado, que é ele vezes ele mesmo duas vezes. O que acontece? Se eu tenho uma raiz quadrada e eu tenho uma potência, potência é o oposto da raiz, raiz quadrada é o oposto da potência, raiz é o oposto da potência. Se eu tenho aqui um índice 2, um expoente 2, eu posso botar o expoente com a raiz. O que que sobra? Somente o 5, justamente o resultado dessa raiz. Então aqui ó, nós temos raiz quadrada de 5 é 5. Então ó, já deixamos 1. Agora vamos escrever isso aqui, mais 50%, né? Então isso aqui, ó, 50% de 96. 50%, ó, é isso aqui, ó, 50%. Eu sei que você compra salgadinho, você nunca me convidou para sua festa, para festa de, para comer salgadinho fora, mas fala assim, eu quero uma festa, eu quero um cento, eu quero um cento de salgado, eu quero o quê? 100 de salgado. Eu quero 200 de salgado, eu quero 200 de salgado. Eu quero 10 centos de salgado, que é 10 vezes 100, 10 centos. Agora, na porcentagem, esse símbolo aqui é o porcento, né? Ou seja, é o número dividido por 100. Então 50% é 50.000%. Se fosse 25%, 25 por 100. 25 dividido por 100. Toda fração é uma divisão, beleza? Aí aqui temos aqui 50% de. Esse D aqui, na matemática, você pode substituir ele pelo sinalzinho de vezes. Então, ó, 50% de D vira vezes. Tá? Tá aqui o pontinho da multiplicação. De quanto? De 96. Mamando aqui, tá? Aí eu tenho aqui mais. Olha que bacana. Eu tenho aqui uma outra informação, ó. 1/3 de 36. Então, 1/3, vamos lá, outra fração. 1/3. Falei o que agora? O D vira multiplicação na matemática. Troca o D, do, da, dos, das. Essas preposições viram multiplicação. 1/3 da conta. 1/3 do valor. 1/3 de 36. Essas preposições troca pelo vezes. E fica tranquilo. Ó. Fica fácil. Como vai ficar? Vezes 36. Pronto. Desmistificamos as palavras, desmistificamos os sinais, os símbolos, né? Agora nós só temos valores numéricos. Agora iremos resolver aqui embaixo de uma forma muito tranquila, como eu falei, que você precisa entender, beleza? Então, ó, vou só apagar aqui esse cantinho, né? Para não ficar só um rascunho nosso, tá bom? E aí a gente vai continuar, beleza? Ah, Evandro, como é que você pode resolver embaixo e está faltando uma informação? Claro, eu esperei você colocar no chat, você não colocou no chat, Evandro. Meus amigos, minhas amigas. 1/3 de 37, temos outra informação ainda, a questão é muito linda, faltava o restante para ela ficar mais linda. Mais o dobro de 11, você não colocou no chat não, não me lembrou, então ó. Mais o dobro. O dobro quer dizer o quê? Duas vezes. Vou botar aqui um xzinho. Duas vezes, tá? Então vai ficar mais duas vezes. Dobro de 11, né? Duas vezes 11. Pronto. Questão linda e maravilhosa. O que vamos fazer agora? Vamos aí. Né, como a gente falou, numa expressão, primeiro você resolve divisões e multiplicações. Né? Qual que é mais importante? O que vem primeiro? Ah, se vier divisão, é divisão. Se vier multiplicação, é multiplicação. Mas vamos fazer umas coisas aqui interessantes, você vai gostar. Eu vou colocar aqui. Aqui é 5, né? Mais, então está somando, vou repetir. 5 mais. Aqui eu tenho 50 para dividir por 100. 50% de 96. Eu vou destacar essa informação aqui, porque tá, antes do mais, isso aqui é uma coisa só. Sempre quando falar 50% de alguma coisa, é a metade de alguma coisa. 50% é a metade de alguma coisa.
50% da pizza, metade da pizza. 50% do salário, a metade do salário. 50% do aluguel, a metade do aluguel. 50% das vagas, a metade das vagas. Então, ó, 50% de 96 é a metade de 96. Aí você fala, ah, 48, sim. Mas a gente vai destrinchando assim, ó. Porque poderia ser 27%, 38%, deve ficar difícil, né? Mas a gente sabe que é 48, 50%, tá bom? Então, ele vai fazer assim. Eu vou pegar, porque para não ficar muito número, vou cortar esse aqui preto, né? Minha fração, zero de cima com zero de baixo. Beleza? Aí sobrou o que aqui? 5 dividido por 10. Eu posso simplificar, dividir 5 por 5, vai dar 1. E eu posso dividir, se eu dividir por 5 aqui, ó. Dividir por 5. Ó. Dividir por 5. Então aqui eu vou dividir por 5 também. 10 para dividir por 5 dá 2, não é isso? Dá 2. E o 10 morreu. Então sobrou o que aqui? 1 dividido por 2. Beleza? Então, ó, vamos lá. 1 dividido por 2 vezes 96. Vezes 96. E aí a gente vai-se embora, depois a gente volta aqui de novo. Tá? Mas aí nós temos uma outra situação aqui bacana que te pode até resolver. Ó, 1/3 de 36. Como eu tenho aqui uma fração multiplicando o 36, aqui é como se fosse 1/3 vezes 36, ele é o numerador. E embaixo, ó, tem um númerozinho aqui, então, é obrigado a colocar? Não, é só como você tem dúvida em entender. Como é que a gente vai fazer? Vai multiplicar o numerador vezes o numerador, tá? 1 vezes 36, 36. De cima vezes de cima, né? Que é a multiplicação. E denominador vezes denominador. 3 vezes 1. Porque o pessoal acha que não tem denominador. Todo número tem denominador. Quando não aparece o denominador, 100, 3, é porque aqui embaixo vale de 1. Não precisa se colocar. Beleza? Então 3 vezes 1 igual a 3. Então, ó, 1 vezes 36, 36. 3 vezes 1, 3. Ó, dividido por 3. Mas temos outra situação para resolver. 2 vezes 11, o dobro de 11, 22. Beleza? Estamos destrinchando. Vamos nessa aqui. Próxima parte aqui. De novo, vou aqui, ó. Repetiu 5, mais. Evandro, eu estou vendo a multiplicação ali. Você falou que na expressão a multiplicação tem que ser resolvida primeiro, porque as somas, as subtrações. Isso. Então aqui, ó. Eu vou destacar aqui, ó. Essa multiplicação. Concorda comigo que aqui embaixo de 96 tem 1, igual nós falamos, né? Então, 1 vezes 96 é 96. 2 vezes 1 é 2. 96 para dividir por 2 é metade. É o famoso 48. Lembra que eu falei que 50% de alguma coisa é a metade de alguma coisa? Então, 50% de 96, se você tiver já sabendo isso, você já pode botar o 48 de cara, já resolveu e você ganha espaço, beleza? Porque se você não sabe, tem dúvida ainda, então vamos passo a passo. Show? Mas 36 para dividir por 3. Evandro, como é que eu sei que eu posso dividir o número por 3? É simples, filho. Se tiver tabuado, vai até o 30, né? 3. 3 vezes 1, 3, 6, 3 vezes 9, 3 vezes 10, 30. Mas é 36, como é que eu sei? Você vai somar os logaritmos, ó. 3 mais 6, dá 9. E 9 é múltiplo de 3. Você sabe que tá burrada? Então você sabe se 9 é múltiplo de 3? Então esse número eu posso dividir por 3. Como assim? Dá outro exemplo? Dou outro exemplo. Vamos lá. Se eu tiver aqui um número aqui, por exemplo, é 1, 5, 0, 6. Aí alguém fala assim, divide isso por 3. Aí você fala assim, será que dá para dividir? Eu falo, some os algarismos e vai ver que dá. Olha só. Somando, 1 mais 5 dá 6, 6 mais 0 dá 6, 6 mais 6, ó, dá 12, e 12 é múltiplo de 3, então eu posso dividir 1.506 por 3, que vai dar resto, vai dar um número com o resto zero tranquilamente. Evandro, faz aí, faço porque é para você. Então olha só, 1.506, já que você duvidou que dá certo, dividido por 3, vou fazer aqui para você. Eu falei que dá, né? Você falou que não.
Eu falei que dá, né? Você falou, me prova. Beleza. Então, ó, não tenho culpa. Eu falei, 1 mais 5, 6, 6 mais 0, 6, 6 mais 6, 12. Você falou, quero ver. Então, vambora. Tá pronto? Quinto por 3, 5, 5 mais 3, quinto por quinto, nada abaixo do 0, 0 por 3 não dá, vai dar 0, 0 mais 0, vai dar 0, nada abaixo do 6, 6 vezes por 3 dá 2, 9 vezes 3, 6, passei nada, eu falei que daria certo. Ele falou, mas foi muito rápido, mas eu falei que dá certo, não precisa perder tempo. Ele falou, de pronto, e deu certo, aqui ó, 3 vezes 2, 6, 3 vezes 0, 0, 3 vezes 5, 15, bateu certinho, gente, já foi, não precisa perder mais tempo não. Somos algarismos, se der um múltiplo de 3, você divide por 3, dá resto 0, acabou, falou. Vamos continuar a prova? Continuar a questão. Então, 36 pode dividir por 3 dá 12. Por quê? Porque 36 é o triplo. É, perdão. 36 é o triplo de 12. 3 vezes 2, 6. 3 vezes 1, 3. Beleza? Mais o 22 ali. Show? Agora sobrou o que só? Soma. Soma comigo aí. Cê, vamos ver como começar de onde. Vamos aqui, ó. 5 mais 48. 53. 53 mais 12. 65. 65 mais 22. Ai, mas não sei não. Então bota aí. 65 mais 22. Vai só somar. Ó. 2 mais 5 dá 7. 2 mais 6 dá 8. 87. Tem aqui? Tem a letra D. Não, você não fica na mão aqui com o professor Evandro. Então, ó. Letra D. Gabarito D. Olha, dessa questão nós vimos radiciação, vimos porcentagem, vimos a troca das preposições de, do, da, pela multiplicação, vimos fração, vimos dobro, vimos divisão. Se não entender a divisão, volto de novo e a ficha como é que divide. Se você achar que foi muito rápido, você volta de novo. E a, mas levando, eu botei na velocidade de 1, não consegui, boto na velocidade 0,1. E aí, se não entender de novo, você divide aí no caderninho. Se der certo, deu certo. Porque duvidou, a gente tem que provar, né? E aqui, ó, se multiplicar esse, o quociente pelo divisor, tem que encontrar o dividendo, e a gente encontrou, beleza? Então, ó, deixa o likezinho aí, se inscreva, eu vou sair da frente, você já o cliente, calma, tá muito nervoso, você vai passar na prova, tem que fazer exercício, resolver questões. Essa, a gente vai fazer uma série muito bacana, só de assuntos para a prova da Metrofor. Tá? É só o começo, até 12 de junho a gente vai, ó, estudar muito. Como eu falei, regra de 3, divisibilidade, equação do primeiro grau, equação do segundo grau, a gente vai ver potenciação, a gente vai ver radiciação. De antemão você já pode também, no canal, na playlist, ter esses assuntos, divisibilidade, tem potenciação, tem radiciação, tem equação do segundo grau com, pelo método de Bhaskara, somo produto, resolvendo problemas com a equação do segundo grau. Já pode estudar, tem bastante material, é muito vasto. Entendeu ali, você vai resolver as questões tranquilamente, tá certo? Então, ó, um beijo, Deus abençoe, desculpa alguma coisa. Ó, Deus abençoe muito você, Deus abençoe mais ainda, que se inscreveu, deixou o likezinho, compartilhou, tá certo? Tira o vídeo aí e até a próxima.